estamos com mais uma historinha! Vamos pro vídeo! Chum, chum, chum. Olá, amiguinhos! Nós somos da Patrulha Canina, o Marshall e Zuma! nós viemos visitar a fazendinha do Felipe Canoff. E trouxemos um presente pra ele! Esse é o presente que nós compramos para o Felipe. Amiguinhos, é um presente bem legal. Acho que o Felipe vai gostar. Oi, Felipe! Oi! Felipe, nós ouvimos falar que a tua fazendinha é muito legal e nós viemos visitar E ela. olha quanto cavalo! Mas, Felipe, nós trouxemos um presente pra você hoje. Você trouxe! Sim, Felipe, nós Eu trouxemos... não acredito! Sim, Felipe, olha aqui, já nos vamos te dar. Amiguinhos, nós trouxemos um presente pro Felipe porque ele tá comemorando os 20 mil inscritos. É verdade! Muito obrigado, amiguinhos, a todos vocês que se inscreveram no canal do Felipe. E quem ainda não for inscrito, se inscreve pra ser amiguinho do Felipe Canoff, nosso amiguinho. Nós vamos ficar muito felizes. E deixa seu like. Olha o presente que eu trouxe pra você. Hoje eu ganhei do Marshall! Abre, Felipe, os amiguinhos vão gostar. Você também vai gostar? Sim, eu comprei um presente bem legal. Vamos lá, Felipe. Nossa! O que você achou, Felipe? Olha! São animais novos pra sua fazendinha, Felipe. Abre aqui que os amiguinhos querem ver. Marshall, vamos puxar! Puxa, Felipe. Puxei! Agora puxa aqui. Foi bem facinho aqui. O que será que temos de animais novos? Olha, amiguinhos, quantos animais que eu e o Zuma compramos pro Felipe. Ô, Felipe, qual foi o primeiro animal que você tem ali? Uma vaca mu! Uma vaca, amiguinhos. Oh, ganhei uma vaca nova do Marshall! Uau, que cavalo lindo. Ih, ó. Amiguinhos, o Felipe ganhou um cavalo do Marshall. Que lindo. Felipe, que animal que é esse? Uma cabra! Felipe, qual outro animal que você tem aí? É um burro! Um burro, amiguinhos. Ovelha! Uau, que linda. Qual outro animal que você tem ali, Fê? Um búfalo! Olha, amiguinhos, que lindos animais que nós compramos pro Felipe. Ele gostou muito. Uau, amiguinhos, muito lindo mesmo. Todos esses animais novos que nós compramos. Vamos, Marshall, vamos colocá-los junto com os outros. Isso aí, vamos colocar na fazendinha do Felipe, amiguinhos. Prontinho, já peguei o caminho. Agora vamos carregar todos os animais que eu ganhei do Marshall e o Zuma. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, everywhere. Old MacDonald. Amiguinhos, vamos colocar os animais novos na fazendinha. Vamos lá. Com meu dedo machucado. O Felipe machucou o dedo, amiguinho. Acidente. Um acidente, né? Vamos lá, Felipe. Amiguinhos, vamos lá. Agora vou dar ré. Aqui. Agora vamos desembarcar os animais. Olha, uma vaca que solta leite. Essa vaca dá leite. Caiu, amiguinhos. O Felipe vai colocar a vaca aqui do lado da outra vaquinha. Amiguinhos, ficou aqui do lado da outra vaquinha. Colocamos o burro aqui, amiguinhos. O búfalo agora. Olha, o búfalo ficou do lado do cavalo laranja, amiguinhos. Agora eu vou desembarcar esse cavalo lindo. Uau, que cavalo bonito que o Marshall te deu, Felipe. Ele tem que saltar. Uau. Pulou e caiu de pé. Vou descer a ovelha. Olha a ovelhinha, amiguinhos. A ovelhinha ficou aqui, amiguinhos. E o cavalo, amiguinhos, ficou aqui. Olha que lindo. Agora, amiguinhos, quem está descendo é a cabra. Vamos colocar ela aqui, amiguinho. Muito lindo esses animais que o Marshall e o Zuma deram pro Felipe, né, amiguinhos? Amiguinho, já descarreguei todos os animais. Mas tem um curral dos boizinhos. O curral de boizinhos tá sem boi. Já sei, amiguinhos. Vou comprar na fazenda do vizinho. Isso, Felipe, é uma boa ideia. Vamos lá. Eu tô com o dedo ainda machucado. E o Felipe
continua com o dedo machucado, amiguinhos. Marshall, eu não tenho mais bois, eu vendi. Ô, Felipe, então o que você vai fazer? Vou comprar na fazenda do vizinho, assim. Dá um like e um joinha com meu dedo machucado. Amiguinhos, dá um like, dá um joinha. Felipe, você vai comprar boi na fazenda do vizinho? Sim. Então eu e o Marshall vamos ficar aqui cuidando da fazenda pra você. Zuma, fica cuidando da minha fazenda que eu já volto em um segundo. Agora vamos comprar mais bois para a nossa fazendinha. Bora comprar os boizinhos. There, here, there, everywhere. Old MacDonald. Chegamos, amiguinhos. Essa é a fazenda do vizinho onde nós podemos comprar os bois. Zuma, enquanto o Felipe compra os bois, vamos visitar a fazendinha? Vamos lá, amiguinhos. Vamos lá. E-I-E-I-O. Amiguinhos, olha que legal! O Felipe fez até uma casinha para os dinossauros. Eu gostei dessa ideia. E vocês, gostaram? Aí, Marshall, gostei muito dessa casinha. Mas não chegue muito perto dos dinossauros, hein? É verdade, Zuma. Vamos sair daqui. Vamos visitar outra parte da fazendinha. Olha, Marshall, tem até animais selvagens aqui. Uau, quantos animais! Tem um leão, amiguinhos, gigante. Vamos ver outra parte. E-I-O. And on his farm he had some ducks. E-I-E-I-O. Oi, eu sou o Bastião, quem cuida da fazenda. Eu tenho muito gado para vender. Olá, quem é você? Felipe Canoff, eu não tenho boizinhos lá na minha fazenda. Você não tem boizinhos na sua fazenda, Felipe Canoff. Daí eu venho comprar no vizinho. Oh, então tá, eu vou te vender alguns bois. Deixa eu te mostrar a minha fazenda aqui, ó. Ó, nós temos bois cinza, temos bois amarelos. Aqui nesse brete, eu tenho bois pretos e bois vermelhos. Neste outro brete, nós temos bois cinzas e bois brancos. Qual boi que você quer comprar hoje, senhor Felipe? Eu quero comprar a primeira árvore. O quê? Você quer comprar árvore, Felipe? Aham, tive aqui uma aqui, ó. Mas eu não vendo árvore, eu vendo bois. Aqui, ó. Tá bom, pode levar essa árvore. Vou colocar a árvore aqui, ó. Comprei uma árvore Amiguinhos, o Felipe comprou uma árvore. do Bastião. Vai lá, Felipe, o que mais você quer? Amiguinhos, eu vou começar a carregar os bois. Pode carregar, Felipe. Bem a carroceria do caminhãozão vermelho. Old MacDonald had a farm. E-I-E. Prontinho, fazenda fechada pra vender mais bois. Felipe já comprou todos os bois que queria? Sim, já comprei, olha. Uau, quantos bois, Felipe? Felipe, muito obrigado por ter vindo comprar bois na minha fazenda. E olha meu dedo machucado. Ô, Felipe, você tá com o dedo machucado. Então tá Ai. bom. Até a próxima, Felipe. Até a próxima, Bastião. Had a farm. E-I-E. Olha, amiguinhos, é a maromba. Eu sempre assisto os vídeos do Felipe e tem a maromba nele. Oi, maromba, tudo bem? Oi, Marshall, tudo bem? Bem-vindo à fazendinha do Felipe. Eu sou super fã da patrulha canina. Amiguinhos, já entramos aqui na fazendinha do Felipe e olha quantos cavalos que tem aqui. Um cavalo preto, vou andar nele. Que legal, amiguinhos. Amiguinhos, achei uma vaca. Acho que eu vou andar nela. Vamos aqui. A vaca Amaro, tem a cabeça e tem um rabo. Amiguinhos, gostaram do passeio? Fica aqui em cima pra dar carona. Eu também quero andar numa vaca, amiguinhos. Vou achar uma aqui. Amiguinhos, sempre sonhei em andar numa vaca da fazendinha do Felipe. Essa é a maior, olha que legal. Era o meu sonho andar numa vaca dessas. Olha, Marshall, esse é o cercadinho para os bois que o Felipe foi comprar. Zuma, vamos ver se o Felipe já está trazendo os bois? É isso aí, Marshall. Vamos lá, então. Vamos, Marshall, vamos pegar carona nesse trator. Isso, é uma boa ideia. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E. Felipe, você comprou novos bois pra fazendinha? Sim, olha, o caminhão já tá entrando. Agora eu comprei mais bois. Então vamos colocar eles na cerquinha? Todos os bois do caminhão, amiguinhos, nós vamos colocar nesta cerquinha. And on his farm he had a cow. E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, a everywhere. Old Mac- Eu desembarquei todos os bois. Agora eu vou tirar a árvore. Isso, Felipe, tira a árvore, vai lá. Vou colocar ela aqui. Os boizinhos gostarem. Olha que bonitinho, amiguinhos.
Agora eu vou estacionar o meu caminhão boiadeiro. Bipi. Vai voando, vai voando. A Mimi. Pontinha, amiguinho. Pode ver me visitar, amiguinho. Amiguinhos, olha quem apareceu na fazendinha do Felipe. É uma gata. Olha, amiguinhos, quem veio visitar nós na fazendinha do Felipe? A nossa Mima. E ela tá fresquinha. Ó, ela quer conhecer a fazendinha, Felipe. Mima, cuidado. Felipe, o que você achou ali? Uma gata. Olha, temos uma gatinha, amiguinhos, no colo do Felipe. Ela quer fugir. Felipe, se os amiguinhos gostaram do vídeo, o que é pra eles fazer? Amiguinhos, se vocês gostaram, dá um like, se inscreve no canal. Tchau, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, amiguinhos, até o próximo.